E só para completar, veja que a fórmula que o Congresso acabou por adotar, a fórmula positivada, ao falar órgãos colegiados, ainda não seja, inclusive, a perplexidade, porque creio que há um precedente, por exemplo, do Tribunal Superior Eleitoral, que disse que o órgão colegiado era o júri. Portanto, não era o órgão de segundo grau, mas... Veja, só para a gente trabalhar nesse trato de absurdo, esse aspecto ressaltado pelo ministro Gilmar Mendes é importante. Por quê? Porque, ao contrário do que se fala, a nova lei complementar 135 de 2010, que alterou a lei complementar 190, quando fala da apuração ou da confirmação de uma condenação por órgão colegiado, não se refere a órgão colegiado de segunda instância, não. Apenas a órgão judicial, a ordem judicial colegiado. Tanto que nesse acordo, eu fui relator do recurso extraordinário interposto contra esse acordo do Egrégio Tribunal Superior Eleitoral, em que o TSE entendeu que incidia essa causa de inelegibilidade a partir da mera condenação penal proferida pelo Tribunal do Júri, uma vez que o Tribunal do Júri, que atua em primeiro grau, é um órgão judicial colegiado. Então, não há que se falar de decisão condenatória, seja confirmada, seja proferida, no segundo grau de jurisdição. Por quê? Porque a cláusula dessa lei complementar, ela dispensa a exigência da intervenção jurisdicional de um tribunal de segundo grau. Basta que provenha a condenação de um órgão colegiado, como o Conselho de Sentença, que atua no âmbito do Tribunal do Júri, no primeiro grau de jurisdição, que é no âmbito da Justiça Estadual, que é no âmbito da Justiça Federal. Permite apenas porque, com relação especificamente a esse tópico, houve uma grande discussão no Tribunal Superior Eleitoral. O ministro Carvalho, que foi o relator inicial da ação, considerou isso, levou realmente com muito debate que houve ali, e neste caso é que se considerou que as decisões dos tribunais de júri, não apenas por serem não individuais, mas colegiados, mas pela sua natureza de não poderem ser alteradas, a não ser no caso de uma possibilidade de um recurso. Então, só para dizer que o Tribunal Superior Eleitoral não está apenas considerando o número, mas interpretar não considerando o crime que é levado a alguém durante o júri. Então, seguinte, toda uma decisão muito pensada. Eu não questiono a seriedade da decisão do TSE, de modo algum, mas eu penso que faço essa observação. Agora, quanto à possibilidade da recorribilidade, basta isso, é o artigo 593 do CPP, que relaciona as hipóteses de apelação criminal contra decisões penais condenatórias emanadas do Tribunal do Júri. Há aquelas que permitem a reforma da palavra de ser razões puramente formais. Mas o 593, inciso 3º, a linha D do Código de Processo Penal, permite não a substituição, mas a reforma, o provimento da apelação, quando o tribunal ad quem, portanto, o tribunal de segundo grau, entender que aquela decisão emanada do Conselho de Sentença conflita com a prova ou com a evidência, conflita de modo manifesto com a evidência produzida dos autos. Então, em atenção ao postulado de soberania, dá-se provimento ao recurso de apelação, caça-se a decisão do júri, seja ela uma decisão penal condenatória, seja ela uma decisão penal absolutória, e devolve-se a possibilidade de um novo julgamento, sem que, é claro, possa o tribunal ad quem examinar o próprio fundo da controvérsia e ele proferir um juízo ou de condenação. Objeto da discussão lá. Você é uma parte
nós estudamos profundamente, como Vossa Excelência sabe, e todos que acompanharam as eleições gerais de 2010, nós, digamos, dizemos, a justiça eleitoral, essa lei. E este argumento de que a inelegibilidade se dá a partir da condenação por parte de um órgão colegiado não nos impressionou a nós da justiça eleitoral, porque esta lei, a chamada Lei da Ficha Limpa, Lei Complementar 135, traz um dispositivo que nos pareceu extraordinariamente razoável e que poderia, em tempo hábil, corrigir eventual injustiça. É exatamente o artigo 25C da CABA, desta lei, que diz o seguinte: um órgão colegiado do tribunal ao qual couber apreciação do recurso contra as decisões colegiadas a que se refere as alíneas tais, tais, tais e tais, poderá, em caráter cautelar, suspender a inelegibilidade sempre que existir plausibilidade da pretensão recursória, desde que a previdência tenha sido expressamente requerida sob pena de preclusão por ocasião da interposição de retira da objetividade linear que o trânsito em julgado tem isonomicamente para todos os cidadãos e leva para o subjetivismo do caso específico e do caso concreto. Porque é que no caso A poderá se conceder cautela e no caso B não se poderá conceder cautela? Para ultrapassar essa barreira da subjetividade, se a ciência me permite, aqui essa lei foi mais uma vez inteligente da taverna e razoável, dizendo que um órgão colegiado ao qual couber apreciação, exatamente para afastar uma eventual subjetividade de um relator individual. Portanto, é o próprio colegiado que anula uma eventual subjetividade da apreciação democrática de um relator, é que vai se manifestar e vai conceder essa suspensão dessa posse de inelegibilidade. Então, evidentemente, o excesso de Mello, sem querer, evidentemente, contrariar analisar os argumentos de Vossa Excelência, apenas que me trazer a coração esse argumento, mas tem que ter também traz mecanismos para atuar essa eventual dureza, essa impressão que se tem que seja uma lei draconiana, entre aspas. No momento oportuno eu não pude intervir. É sem prejuízo nós considerarmos que essa condenação, como Vossa Excelência bem esclareceu, ela é passível de uma recorribilidade. E os efeitos do recurso poderão fazer reverter as coisas ao estado anterior. Mas qual foi a opção do legislador diante, digamos assim, da ausência de legitimação democrática do entendimento anterior da presunção de inocência? Foi verificar que um cidadão condenado mais uma vez, o órgão judiciário isento e independente, ele tem o fumus magnum exatamente inverso, de que ele não tem aptidão para gerir a coisa pública, e não tem merecimento para transitar na vida política brasileira. Ainda que venha a ser absolvido posteriormente, eu digo a Vossa Excelência, se ele vier a ser absolvido, as coisas têm que voltar a ser absolvidas. Pega o debate para o tribunal ter que aceitar daquele processo eleitoral da Excelência. É o seguinte, vamos sair desse ano, por exemplo. Por que se admite atos de soberania estatal numa execução baseada em título executivo e extrajudicial? Porque o diretor já assinou um título, já se tem certeza do direito. Então, na realidade, a verossimilhança que ele eventualmente poderia pretender operar a favor de si, ela opera contra. Então, se admite, inclusive, atos de soberania estatal, como nós poderíamos imaginar uma pior portas adentro, um ato de invasão ao domicílio do devedor? Isso está calcado em uma opção do legislador. E, evidentemente, também nessas interpretações que nós fazemos, e mesmo nessa postura, esta sim, contra-majoritária em relação ao legislador declarado a inconstitucionalidade de uma lei, nós temos que, em primeiro lugar, levarmos em consideração que é uma presunção de legitimidade da lei. Em segundo lugar,
que esta foi a vontade do legislador. Em terceiro lugar, que as nossas decisões elas têm que se legitimar democraticamente a partir do momento em que ela converge para a aspiração popular. A afirmação de que o Supremo Federal é o tribunal contra a majoritária para bater o peito porque ele julga contra a vontade do povo, isso não tem a menor precedência. O Supremo Federal pode ser contra a majoritária quando ele decide contra a maioria parlamentar, quando ele decide direitos da minoria previstos na Constituição. Quando não é contra a majoritária, é contra a opinião da população sobre o que ela entende, sobre o que é a presunção de inocência, sobre quem pode exercer o mandato político. Evidentemente que ela não nos falta, mas nós temos que ouvi-la. Porque todo o poder é o nome do povo e são homens assim. Você disse que me permite uma parte na mão que V. Exª está colocando. Eu me pergunto bem, em sessões anteriores, quando a eminente ministra Helena estava presente, e defendia a execução da pena após uma condenação em segunda instância. Uma execução sem aguardar o trânsito final em julgado. Dizia esta eminente ex-integrante da corte que após uma condenação de segundo grau, onde os elementos fáticos estão todos estabelecidos, o recurso somente iria discutir questões de direito. A dúvida não é pro réu, mas ela limita pro societate. Então, neste caso, quando elevadíssimos valores estão em jogo, ou seja, os valores de moralidade e probidade administrativa, após uma condenação de segundo grau, a dúvida não é mais por réu, mas é por societate data venia. Esse é o espírito da lei. Para não perder a oportunidade, já pedindo desculpa ao ministro Toffoli, que está sendo prejudicado no seu voto, eu gostaria de colocar dois pontos. Primeiro, quando se fala em órgão colegiado e admite-se o júri, nós não estamos falando de julgamento em segundo grau. Estamos falando de julgamento em primeiro grau, não deixa isso muito claro. Portanto, está se admitindo que com a combinação no júri, no júri já há a inelegibilidade. E veja, não parece condizer então com o que disse o ministro Fux. Em relação à função contra majoritária, a rigor, a corte pode e deve muitas vezes decidir contra a opinião popular. É isso que me lembra da doutrina firme da Suprema Corte. É isso que me lembra da Suprema Corte. Querendo decidir, porque senão nós estaríamos plebiscito toda hora e alteraríamos a Constituição. A pena de morte seria aprovada e assim por diante. O modelo contra o majoritário pretende proteger o indivíduo contra si mesmo, muitas vezes. Porque, por exemplo, quando nós validamos invasões, a população bate palma para operações policiais abusivas, por exemplo, matrizes em geral realizadas nas favelas, porque se diz que tem um nível de criminalidade. Veja a popularidade da polícia em determinados momentos, aplaudem-se os esquadrões da morte. Agora, isso é contra qualquer padrão civilizatório. E uma corte como esta tem que cobrar, não pode permitir que se avance sobre esses valores. Nós temos um papel didático pedagógico de fazer valer o direito, às vezes contra o poder popular. É preciso dizer isso com muita clareza. Esse é o lápis da jurisdição constitucional. Porque, do contrário, eu vejo pilares aqui. Do contrário, nós validaremos pilares. Há um clássico do Zagrebelsky, A Crucificação da Democracia, em que ele discute o julgamento de Cristo. Esse julgamento foi democrático? Quem tinha razão? Eu fiz esta colocação à luz exatamente daquilo que o meu modo de ver traduz as suas lições. E você necessita contra-resta a força negativa da Constituição quando eu digo o seguinte: quanto mais o conteúdo de uma Constituição no grau de poder, a natureza segura no presente, tanto mais seguro há de ser o desenvolvimento da sua força negativa. Tal como acentuado, constitui um requisito essencial da força negativa da Constituição, que ela leva em conta não só os elementos sociais,
políticos e econômicos do Congresso, mas também que principalmente incorpore o estado espiritual de seu tempo. Foi isso que eu quis dizer. Vocês me permitem, quando o ministro Jornal votar novamente, podemos estabelecer dela. Vamos continuar o voto do ministro. Senhor presidente, eu me encontro no item B do meu voto, folhas 14, com cópias distribuídas a vossas excelências, no qual transcrevo todos os itens em que se encontra a expressão ou proferida por órgão colegiado. É evidente que não vou fazer a leitura de todas as alíneas e digo que aqui residem, no meu sentir, situações de afronta ao princípio da presunção de inocência. Tratam-se de hipóteses proibitivas diversas em que se veda a participação do pleito eleitoral daqueles que foram condenados pela suposta prática de ilícitos criminais, eleitorais ou administrativos, por órgãos judicantes, colegiados, mesmo antes da atestação da definitividade do julgado. Como a apuração da ocorrência do crime, do abuso do poder econômico ou político, da improbidade administrativa e das outras ilegalidades eleitorais depende de regular processo em trânsito na justiça eleitoral ou em outras esferas, parece-me questionável o impedimento à candidatura antes do julgamento definitivo da questão. Sob a incidência do princípio da inocência, e novamente eu trago, e vou aqui também omitir a leitura, exatamente excertos do voto, do magnífico voto que levou à formação do meu convencimento, como já declarado por mim, do ministro decano Celso de Mello na DPF 144. Faço transcrições de dois longos trechos, que omito a leitura, até porque eles estão sintetizados já nas intervenções formuladas pelo eminente ministro Celso e também pelo eminente ministro Gilmar Mendes. Sigo adiante ao meu voto após a citação das folhas 18, senhor presidente, novos colegas. Justamente daí surge a incompatibilidade das expressões ou proferida por órgão colegiado e ou proferida por órgão colegiado da Justiça Eleitoral com a Constituição Federal por autorizarem a aplicação da regra de inelegibilidade de maneira antecipada sem a convicção da certeza de cometimento pelo candidato dos ilícitos penais, eleitorais ou administrativos elencados na legislação. Sem falar que, enquanto pendentes de julgamento de eventual decisão contra a decisão colegiada, qual seria o termo a quo e o termo ad quem da elegibilidade? O voto do eminente ministro relator Luiz Fux tentou, divergindo nesta questão em parte do ministro, com qual divergiu o voto vista do ministro Joaquim Barbosa, que deu pela plena constitucionalidade, o voto do eminente relator Luiz Fux, ele tenta adequar isso com a contagem de 8 anos a partir da decisão da colegialidade. Aqui, eu pergunto, qual que é o termo a qual que é o termo ad quem? Essa imprecisão ofende o próprio postulado da segurança jurídica, gerando incertezas acerca da aplicação do prazo, podendo acarretar ainda ofensa ao postulado da isonomia. Alguns ficarem elegíveis por mais tempo que outros, em razão dado tempo de tramitação diferente de cada processo específico, individual. Vale salientar o temor que se instala em razão dessas previsões, mediante as quais se priva o postulante ao cargo eletivo da participação no pleito diante da inegável falibilidade dos juízes provisórios. Nós estamos a constantemente reformar decisões. Pois não. O Supremo Tribunal Federal, ao julgar o RM 29069 da Bahia, exatamente fez a censura exatamente a esses juízos antecipados, fundados num título meramente provisório, portanto, inerentemente instável quanto ao seu conteúdo eficacial. O que disse o Supremo Tribunal pela palavra do saudoso ministro Oscar Correia? Era um caso em que alguém havia sido condenado pela Justiça Federal de primeiro grau e foi considerado inelegível. Posteriormente, recorreu ao extinto Tribunal Federal de Recursos.
e diz o ministro Oscar Correia, a absolvição que ocorreu, que se registrou no âmbito do Tribunal Federal de Recursos, representava a melhor resposta ao argumento daqueles que sustentam a possibilidade de uma condenação instável, provisória, prevalecer. Disse ele, condenado recorrente pela Justiça Federal da Bahia, absolveu-o colando o Tribunal Federal de Recursos, o que demonstra irrespondivelmente como uma precipitada da tabela. A interpretação se faz dispensa da exigência do trânsito em julgado. A absolvição responde aos argumentos que encontraram se formule. E conclui, esse aspecto que não pode ser olvidado e é que conduz à interpretação do acórdão. Veja-se a hipótese dos autos, julgado inelegível em virtude de condenação no juízo de primeiro grau, ter o recorrente negado o registro de sua candidatura a deputado federal, conseguida agora a absolvição e admitindo-se o provimento deste RE, o que acabou acontecendo, foi provido este recurso ordinário, argumento que me permite suspender, à véspera do pleito, já se lhe terá causado mal irreparável, embora absolvido, não pôde concorrer à eleição à qual se candidatara, e nem há reparação possível de qualquer espécie a esse mal. É exatamente isso, essa instabilidade. E todos, não é? Por todos, o eminente ministro Fux, que é um eminente processualista, sabe que as lições da doutrina, quando a doutrina se manifesta a respeito da instabilidade dos provimentos jurisdicionais ainda passíveis de impugnação recursal, que todos eles destacam precisamente esse aspecto. Eu transfiro aqui, não vou ler agora, mas uma passagem muito expressiva do eminente professor José Carlos de Barbosa Moreira, quando faz a análise precisamente da natureza jurídica da sentença recorrível, que é uma sentença, na verdade, sujeita a uma condição resolutiva, porque instável, porque passível de integral reforma. Se a senhora permite, só uma pequena parte. Vossa Excelência tem toda a razão, como sempre, brilhante na sua fundamentação. Mas eu gostaria de fazer só uma opinião, Vossa Excelência. A própria Constituição, realmente, ela prevê que para a prática de determinados atos, por exemplo, a vida civil, eu preciso ter capacidade. Para a prática de atos políticos, ela também prevê uma capacidade, nesse caso, a aptidão para ser eleito reclama alguns requisitos. E essas figuras, digamos assim, transitórias ou efêmeras que podem reverter ao estado anterior de voto, elas não são comuns no direito, por exemplo. Então, veja o seguinte, aqui nós estamos tratando de uma aptidão específica para uma atuação política responsável, eticamente aceitável pela sociedade. Pois bem, o direito civil, e o processo civil em geral, quando se requer uma interdição, o que diz a lei? Por segurança, uma vez decretada a interdição, ainda que haja apelação, os efeitos da interdição se produzem. Uma meia mais tarde pode chegar à conclusão de que aquela causa de interdição não era de ser acolhida, mas durante aquele período aquela pessoa se tornou incapaz. A legislação não é pena, ministro. A legislação é a liberdade também. Nós estamos só trabalhando sobre o âmbito penal como nós temos no campo do direito eleitoral. É completamente diferente. A modalidade das hipóteses de inelegibilidade combinada é sanção, sim. Bom, é que nós temos a sanção da inelegibilidade, da relatoria do ministro Eros, no qual ficou estabelecido que a prisão cautelar no seio de processo penal, o surtimento dos efeitos próprios da condenação, demanda o trânsito em julgado da condenação. Eu transcrevo aqui, vou ler
uma parte da emenda, habeas corpus, inconstitucionalidade da chamada execução antecipada da pena. Inconstitucionalidade da chamada execução antecipada da pena. Artigo 5º, 57 da Constituição do Brasil, dignidade da pessoa humana. Artigo 1º, inciso 3º da Constituição do Brasil. O artigo 637 dos PP do Código de Processo Penal estabelece que o recurso extraordinário não tem efeito suspensivo. Uma vez arrazoados pelo recorrido, os autos do traslado, os originais baixarão a primeira instância para execução da sentença. A lei de execução penal condicionou a execução da pena privativa de liberdade ao trânsito em julgado da sentença condenatória. A Constituição do Brasil, de 1988, definiu, em seu artigo 5º, inciso 57, que ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado de sentença penal condenatória. Daí que os preceitos veiculados na Lei 7.210, de 84, além de adequados à ordem constitucional vigente, sobrepõe-se temporal e materialmente ao disposto no 637 do CPP. 3. A prisão antes do trânsito em julgado da condenação somente pode ser decretada a título cautelar. 4. A ampla defesa não se pode visualizar de modo restrito. Engloba todas as fases processuais, inclusive as recursais, de natureza extraordinária. Por isso, a execução da sentença, após o julgamento do recurso de apelação, significa também restrição do direito de defesa, caracterizando o desequilíbrio entre a pretensão estatal de aplicar a pena e o direito do acusado de elidir essa pretensão. 5. Prisão temporária, restrição dos efeitos da interposição de recursos em matéria penal e punição exemplar, sem qualquer contemplação nos crimes hediondos, exprimem muito bem o sentimento que Evandro Lins sintetizou na seguinte assertiva, subcitação: na realidade, quem está desejando punir demais, no fundo está querendo fazer o mal, se equipara um pouco ao próprio delinquente. Fecha a citação de Evandro Lins na emenda. Item 6 da emenda, a antecipação da execução penal, ademais, bem incompatível com o texto da Constituição, apenas poderia ser justificada em nome da conveniência dos magistrados, não do processo penal. E aí segue a emenda, senhor presidente, eu vou ao item final da emenda, o item 8, abreviando o tempo, item 8 da emenda, nas democracias, mesmo os criminosos são sujeitos de direitos, não perdem essa qualidade para se transformarem em objetos processuais, são pessoas inseridas entre aquelas beneficiadas pela afirmação constitucional da sua dignidade, artigo 1º, inciso 3º da Constituição do Brasil. É inadmissível a sua exclusão social sem que sejam considerados em quaisquer circunstâncias a singularidade de cada infração penal, o que somente se pode apurar plenamente quando transitada em julgado. E aí, na verdade, é que se poderá falar em criminoso. Aí, na verdade, se poderá falar em criminoso. A condenação de cada qual ordem concedida. Fecho a emenda. No processo eleitoral, é aplicável este princípio e este paralelismo é, evidentemente, possível. Ora, se a pena criminal não pode ser executada provisoriamente, como poderá ela surtir efeitos eleitorais? Aliás, lembrou bem o ministro Celso de Mello, o inciso 3º do artigo 15. O preso provisório não perde os direitos políticos, porque só o trânsito em julgado levará a essa perda. Tanto que a própria justiça eleitoral, a partir de experimentos iniciados em bom momento pelo Egrégio Tribunal Superior Eleitoral, tem buscado, em Santa Catarina isso ocorreu, por exemplo, em alguns outros estados, tem buscado viabilizar o exercício da cidadania ativa por parte de quem? Por parte daquele sujeito da prisão cautelar. Por quê? Porque a privação cautelar da liberdade individual em sede processual penal não gera, ipso facto, a perda da capacidade eleitoral, muito menos a perda da condição de cidadão. A Constituição é clara ao proteger o cidadão contra esse tipo de situação processual, tanto que o artigo 15, inciso 3º, é claríssimo ao impor o trânsito em julgado para efeito de suspensão da cidadania. Ministro, só uma observação. Eu acho que todos nós não desconhecemos que todo esse debate tem ocorrido
em razão da demora, isso, na verdade, a ficha limpa, em certa medida, uma boa ideia, eu já disse em relação a outra proposta, que às vezes é até uma boa metáfora, em relação a um atalho, em razão da demora do processo judicial. Nós sabemos que isso existe. Agora, nós sabemos também que a revisão, a reversibilidade das decisões tomadas, inclusive em juízo criminal, ela é altíssima. Há muitas lendas urbanas. Uma delas é de que um recurso extraordinário, em geral, é inviável, é rejeitado. Isso não é verdade. Esses dias se divulgou uma pesquisa da FGV, lamentavelmente, com um erro metodológico muito sério. Por quê? Porque ela dizia que só 4% dos recursos extraordinários são providos. Não estavam atentos os autores, esses pesquisadores, à mudança ocorrida com a emenda constitucional 45. São poucos os recursos que chegam aqui. A maioria fica sobrestada. Depois é esse modelo de revisibilidade. Mas nós temos dados, ministro Brito, da segunda turma, ministro Brito, inclusive, esses dias anunciava, em que 33, 34% dos habeas corpus admitidos são providos, são deferidos. De variada ordem, é claro. Mas veja, em torno de 35. Em torno de 35 na segunda turma. Veja, esse é um dado importante. E muitas das questões que lá são veiculadas são veiculadas em habeas corpus, mas se não houvesse, certamente seriam veiculadas em recurso extraordinário. Portanto, é preciso estar atento a isso. Veja, a provisoriedade desses juízos que ocorrem em matéria criminal. E a destacar também, e eu faço isso daí, porque entendo relevantes as observações inteiramente procedentes, principalmente o ministro Ricardo Lewandowski fez quando proferiu o seu voto no julgamento plenário da DPF 144 e destacou, precisamente em razão da magna importância de que se reverse a presunção constitucional de inocência, os efeitos e os gravames que injustamente incidem sobre aqueles que, não obstante condenados em instâncias judiciais inferiores, vêm a ser absolvidos em decisão final da Suprema Corte. Vale a pena só reproduzir um pequeno fragmento desse douto voto. O que diz, então, o eminente ministro? E disse com absoluto acerto, a partir de dados estatísticos desta Corte. O que disse o eminente ministro Ricardo Lewandowski? Aspas. Trago finalmente, nessa minha breve intervenção, à consideração dos eminentes pares, um dado estatístico elaborado a partir de informações veiculadas no portal de informações gerenciais da Secretaria de Tecnologia da Informação do Supremo Tribunal Federal, dado que me parece deveras relevante. De 2006, ano em que ingressei no Supremo Tribunal Federal, observou o eminente ministro Lewandowski, até a presente data, esse julgamento ocorreu em 2008, 25,2% dos RS criminais foram providos por esta Corte, 3,3 providos parcialmente. Somando-se os parcialmente providos com os integralmente providos, temos um significativo percentual de 28,5% de recursos. Quer dizer, quase um terço das decisões criminais oriundas das instâncias inferiores foram total ou parcialmente reformadas pelo Supremo nesse período. No tocante ao provimento integral dos RS criminais, observo que mais de um quarto dos candidatos, a mim me bastaria um, mas mais de um quarto dos candidatos barrados em função de uma condenação em primeira ou em segunda instância, teriam transmudadas as suas fichas, para empregar uma expressão hoje corrente na mídia, de fichas sujas para fichas limpas, porque foram absolvidos pelo Supremo Tribunal Federal com o provimento dos seus RS criminais. Quer dizer, conclui o eminente ministro Lewandowski, um quarto dos postulantes a cargos eletivos impedidos de concorrer, um quarto seria mais tarde reabilitado pelo Supremo Tribunal Federal, mas apenas depois de já passadas as eleições, reafirmando aqui aquela observação feita pelo saudoso ministro Oscar Corrêa no julgamento do recurso extraordinário 99069 da Bahia, quando sua excelência também fez essa observação. Isso significa que teriam tido coartado, salienta o ministro Lewandowski,
esses que vieram a ser absolvidos pelo Supremo em sede penal, tirando como arquitetado um dos mais importantes direitos fundamentais, o direito de participar da gestão da coisa pública por meio do voto, valor guindado à dignidade constitucional desde o fim do século XVIII, como resultado das revoluções liberais deflagradas contra o absolutismo monárquico. Fecha aspas. Ministro Celso, eu realmente me manifestei nesse sentido em duas oportunidades. Uma, quando me insurgi contra o cumprimento antecipado de uma pena criminal. E essa posição acabou sendo vencedora no plenário do Supremo Tribunal Federal. Exatamente, num outro contexto. E também me manifestei com relação ao impedimento do registro de candidaturas em eleições passadas, antes do advento da legislação nova que nós estamos discutindo agora, mais especificamente a Lei Complementar 185, porque alguns juízes do Brasil pretendiam impedir o registro das candidaturas sem que o complementar houvesse. Só que agora a situação é radicalmente diferente, data vênia, porque editou-se uma lei complementar, de acordo com o previsto no artigo 14, parágrafo 9 da Constituição, que autoriza ipsis literis o seguinte, entre aspas: lei complementar estabelecerá outros cargos de inelegibilidade, os prazos de sua cessação, a fim de proteger a probidade administrativa, a moralidade pelo exercício do mandado considerado a vida pregressa do candidato e a normalidade e legitimidade das eleições contra a influência do poder econômico ou abuso do exercício de função, cargo ou emprego na administração direta ou indireta. Portanto, esta lei nasceu de uma autorização expressa da Constituição e preserva outros valores. Então, a meu ver, pelo respeito, ministro, mas sem abjurar aquilo que eu disse, como Vossa Excelência muito bem salientou, eu quero apenas mostrar que nós estamos diante de situações absolutamente, a meu ver, distintas. Os dados estatísticos que Vossa Excelência trouxe ao conhecimento da Corte são muito relevantes, porque demonstram que não pode haver, por parte do legislador, a formulação de um juízo precipitado de inelegibilidade a partir de uma situação absolutamente instável, tanto que o próprio Supremo Tribunal Federal tem reformado em sede penal, e não apenas em sede recursal, mas também em outro grado aos corpos, reformado decisões penais, muitas vezes julgando até atípica a própria conduta e ordenando a extensão imediata do procedimento penal. Agora, a questão toda é esta: o parágrafo 9 do artigo 14, que permite ao Congresso Nacional, mediante lei complementar, estipular e definir outras hipóteses de inelegibilidade, não afasta a incidência de princípios básicos, de garantias fundamentais, senão como compatibilizar a cláusula que admite a inelegibilidade a partir de decisões meramente recorríveis em sede penal, por exemplo, com a regra do artigo 15, inciso 3º da Constituição, que é taxativa ao dizer que dentre as hipóteses de privação da cidadania, dentre elas está a condenação criminal transitada em julgado. Continuar o voto. Agora eu adentro exatamente num dispositivo que, por consequência da minha posição de exigir o trânsito em julgado, ele, a meu ver, deve ser levado por arrastamento e retirado do dispositivo legal em análise, que é o artigo 26C da Lei Complementar 64, incluído pela 135. Dispõe ele: o órgão colegiado do tribunal ao qual couber a apreciação do recurso contra as decisões colegiadas a que se refere as alíneas tais poderá, em caráter cautelar, suspender a inelegibilidade, para inelegibilidade fundada exclusivamente no arresto do órgão colegiado sem trânsito em julgado, sempre que existir plausibilidade da pretensão recursal e desde que a providência tenha sido expressamente requerida, sob pena de preclusão por ocasião da interposição do recurso. Parágrafo 1º. Conferido efeito suspensivo, o julgamento do recurso terá prioridade sobre todos os demais, à exceção dos de mandado de segurança de habeas corpus. Parágrafo 2º. Mantida a condenação de que derivou a inelegibilidade ou revogada a suspensão liminar mencionada no caput, serão desconstituídos
o registro ou diploma eventualmente concedidos ao recorrente. Parágrafo 3º, a prática de atos manifestamente protelatórios por parte da defesa ao longo da tramitação de recurso acarretará a revogação do efeito suspensivo. Fecho a citação do dispositivo, a transcrição, e digo que, a meu ver, são 4 as ordens de incongruências que emanam do dispositivo. Dispositivo esse já destacado pelo eminente ministro Lewandowski. A primeira delas, a meu ver, é a criação de regra de inversão do postulado da presunção da inocência. Ao invés de se patentear a presumida não culpabilidade do candidato a fim de garantir a participação na eleição, até por vindouro o trânsito em julgado da condenação, que desabone sua moralidade e afete seu pregresso histórico de vida, a norma tece prescrição contrária, presumindo a culpabilidade e negando o acesso do cidadão ao pleito eleitoral, a não ser que obtenha provimento cautelar permissivo. Tal situação é um descalabro jurídico com a devida vênia, já que, como antes ressaltado, a incidência da garantia tem fim no trânsito em julgado e na consequente definitividade da situação jurídica ensejadora da inelegibilidade. O dispositivo também é marcado pela fragilização, esse é o segundo ponto, do princípio da presunção, diante da ausência de um critério objetivo que paute a concessão ou a negação do acesso do candidato ao pleito eleitoral. Ou seja, uma outra justiça que não é eleitoral estará fazendo o juízo de valor de quem pode ou não pode ser candidato através de uma decisão cautelar, de uma decisão provisória. Não se lembra a imensa validade garantista do juízo cautelar, isso foi negado aqui, ministro Lewandowski, e da sensibilidade do ministro Carmen Lúcia Judicial aos casos da vida, quanto à aferição do risco de demora da prestação. Ocorre que, a meu ver, a irrepetibilidade do momento histórico, a irrepetibilidade do momento histórico, o tempo não para, já disse, pensou Cazuza, né? O tempo não para, a irreparabilidade do tempo histórico, da possibilidade daquela candidatura naquele momento, sem o trânsito julgado, porque o tempo não para. Como no caso das eleições e da difícil e incerta reparabilidade do dano da ausência, devem levar um juiz em regra permissivo, sob pena de frustrar absolutamente ou fraudar a inércia, o provimento jurisdicional de absolvição do acusado. Um dos requisitos da cautelar será estar sempre presente, o perigo embora. A cautelar é baseada em duas possibilidades, na conjunção de duas autorizativas. O perigo embora é a possibilidade jurídica. Como o tempo não para, sempre estará presente o perigo da demora. Um dos requisitos da cautelar sempre já integrará automaticamente a demanda de antecipação da tutela. Por fim, no meu entender, a questão que mais me causa perplexidade no dispositivo em análise é que ele demonstra o quanto é injusto e inconstitucional a incidência de causa de inelegibilidade antes do trânsito em julgado da decisão judicial, uma vez que ressalta a fragilidade das decisões ainda precárias. A própria lei complementar atesta a fragilidade da decisão colegiada que fundamentaria a exclusão daquele cidadão do pleito eleitoral. Ora, se é necessária a concessão de espaço e previsão legal para o afastamento cautelar da inelegibilidade, se plausível a pretensão recursal, é porque se admite a possibilidade de erros ou abusos equívocos nas decisões proferidas pelos órgãos colegiados, o que inevitavelmente trará prejuízo insanável ao candidato.